com o ONG, na cidade capital, um projeto. A gente tem um projeto do BNDES, que a gente está para trabalhar em todo o nosso quarto das marinhas, onde a gente consegue mudar os quartos dos agricultores que precisam de recuperação, sabe? Para a gente ganha muda, ganha ano, ganha orientação técnica, a gente tem que mandar. Pessoal,